bom. Esse aqui é o meio do mundo. Vamos lá, André, presente. André, você está no Amapá. Esse marco aqui é o Marco Zero, né? Que tem os dois hemisférios, norte e sul, que passa a linha imaginária do Equador. E aqui divide o mundo, aqui é o meio do mundo. Muito bom. Então agora a gente está no hemisfério norte. Se a gente vier para cá, pronto, estamos no hemisfério sul. Resolvido. É um passo. É um passo, ó. Bem no meio aqui, ó. Pá. Bem no meio dos dois hemisférios. E aqui, ó. Que bacana isso aqui. Marco zero do Equador, latitude zero, hemisfério norte, Macapá, Amapá. E aí aqui é a mesma coisa do outro lado. Ó, vamos lá. Marco zero do Equador, latitude zero, hemisfério sul, Macapá. E aqui, ó, lá no fundo, ó, dá pra ver o zerão. Estádio Olímpico Zerão. E aí o legal é que, se você for ver, a linha do meio de campo dele também tá em linha com o Equador. E aí a gente tem de um lado um campo, né? Um lado do campo tá no hemisfério norte, outro lado tá no hemisfério sul. Esse é o mais um atrativo aqui de Macapá, que é muito legal, junto lá com a Fortaleza. E é isso. Daqui a pouco a gente se despede de Macapá, tamo indo lá embarcar a moto e voltar para Belém. É isso aí. Valeu! Bom dia, pessoal, tudo bem? Estamos chegando de volta aqui a Belém, no Pará. Ontem o Almeida lá do Abutre e o Wagner me levaram até Santana, me acompanharam lá para embarcar, foram comigo também até o Marco Zero lá, onde a gente filmou, fez as fotos. Agradeço demais aí os dois e a todo mundo lá do Abutre de Macapá. E é isso aí, acabei não filmando muito a volta, porque o processo é exatamente o mesmo da ida, né? Mas enquanto eu conto um pouquinho do que aconteceu, eu vou deixar vocês com o visual aqui do Rio, que a gente tá chegando já em Belém, né? Mas foi isso, eu acabei embarcando, cheguei, né, no domingo à noite, de volta a Macapá, voltando do Oiapoque. A gente chegou já no escuro, porque a gente foi parando ao longo do caminho. A gente parou para tomar um banho numa corredeira, para almoçar, depois a gente parou para dar uma descansada, comer um queijo coalho, enfim, várias paradas aí. E a gente acabou chegando bem à noite, então apesar de a gente ter saído às 4 da manhã, 5 da manhã, vai de lá, a gente acordou às 4, saiu 4h30, fomos pegar o manga, a gente acabou saindo às 5. A gente só chegou, já tava escuro, né, de volta em Macapá. Eu dormi lá na sede do Abutres, mais uma vez. Logo cedo, o Wagner foi me buscar. A gente foi tomar um café na padaria, encontramos o Almeida. Chegamos até lá o Marco Zero, onde eu filmei. E fomos embarcar a moto. Embarquei, o barco saiu às 10. Deve chegar agora umas 9h30 da manhã, 9 horas, enfim, a gente deve estar chegando daqui a pouco em Belém. E a programação do dia de hoje é passar o dia em Belém, encontrar o pessoal aqui. Quero ver se eu vou em alguns pontos turísticos de Belém para dar uma filmada, para mostrar para vocês. Essa é a programação do dia. E aí a partir de amanhã a gente segue viagem. Mas é isso, eu acabei não falando muito desses detalhes do que aconteceu, então aproveitar para recapitular tudo isso agora, enquanto a gente vê aqui, ó, o visual do rio, o barco. Esse navio aqui é maior do que o que me trouxe. O que me trouxe de Belém para Macapá, ele era para 400 pessoas. Esse aqui é para 700 pessoas, ele é bem maior. E é isso, ó. Tamo aí, ó. Toda aquela vida ao redor do rio, um catamarazinho ali, legal. É isso, uma das coisas que mais me chamou a atenção, né? Existe toda uma vida, toda uma dinâmica, uma economia, é uma vida mesmo, em torno desses rios, desses canais, tudo mais. Muita gente vive aqui, muita gente produz as coisas e o meio de locomoção é o rio, né? Isso é uma coisa que, assim, até um certo ponto eu já imaginava, eu já
meio que entre aspas sabia, mas ver o quanto isso é intenso chama bastante atenção. Eu não tinha noção da proporção disso. Acho que essa é a verdade. E tá sendo muito legal essa viagem, porque tá me levando a conhecer um Brasil que, da mesma maneira que essa questão da vida do rio, eu sabia, eu sei que existe, mas eu nunca imaginava como ele era em termos de intensidade, sabe? É, eu não sabia exatamente o que, que era. É aquela coisa assim, a gente imagina, às vezes não casa com a realidade. E é o caso, assim, não casa com a realidade. A vida aqui é bem diferente do que eu imaginava. E é muito descolada com o que é o meu dia a dia, a minha realidade lá em São Paulo. Enfim. É isso aí. Filosofando um pouquinho, a gente começa o dia. Beleza? Então vamos lá, que tem muita coisa pra acontecer ainda hoje. Pessoal, aportando aqui em Belém de volta. Tudo guardado, tudo organizado. Agora é só esperar o barco encostar, descer, descarregar a moto, comprar uma madrugada aqui e aí a gente segue. Tá aí, ó, madrugada, a esposa dele, Pete, vieram me receber de volta aqui em Macapá. E aí, vambora, né? Tava falando com ele, a gente vai dar umas voltas aqui, vamos ver umas paradas aqui em Belém, vamos Mangal das Garças, vamos ver o peso, dar uma turistada aqui, né, porque... Já que estamos aqui mesmo, aproveitar e conhecer, né? Saindo do porto aqui. Estava ali atrás, Porto Líder, que é onde encosta o Ana Beatriz. O pessoal aí parece que tem uma sinuca de bico aí. Aí galera, chegando no Mangal das Garças aqui. Parada da Marinha. Pegar uma praça cheia de canhões aqui, ó. Monumento ali, bacana. Nosso amigo aí, André, jornada sem destino para conhecer o Mangal das Garças. Daqui a pouco a gente vai ali no Ver o Peso para tomar um açaí com peixe frito. Oh, aí vocês vão gostar. Aí eu vi vantagem. Olha lá, ó, que bacana aqui. Que bonito. Oh, bonito pra caramba aqui, olha que legal. Conhecido Mangal das Garças. Vamos dar um pulo na Estação das Docas e a gente vai no Ver o Peso. Calorzão do Pará. Calorzão, mas tá bom aqui, tá bom pra caramba.
tão conhecido aqui. Estação das Docas, vamos lá. Aí galera, antes de ir na Estação das Docas, ó, vou dar uma passada aqui na Praça da República, que também é um cartão postal aqui do estado do Pará. É, do Pará. O nosso Teatro da Paz aqui também. Vai lá, dá a explicação. Teatro da Paz aqui da gente, onde tem os eventos aqui do nosso estado, né? Bacana. Claro, por causa da pandemia tá tudo mais. Tô sem máscara aqui porque eu tô um pouquinho distante aqui do André, né? Local aberto. É, local aberto, por isso que eu tô sem máscara. A gente tem um bar do parque, e nesse bar do parque o próprio Bruce Dixon, vocalista do Iron Maiden, tomou uma gelada aqui. Aí! veio aqui e tomou uma cerveja aqui no nosso estado. Mas aí, ó, que lugar bonito, que bacana. Tem um poreto ali, arborizado. E é isso aí, ó. Seguimos nosso passeio pro Belém. Aí, ó, Estação das Docas. Pessoal aqui. Ó, o guindaste. E aqui o rio, ó. Vamos ver se dá pra ver vários aqui, ó. Aí, ó. Todos os guindastes aqui. Aqui os barcos se encostavam. Descarregava as mercadorias muitos anos atrás aqui, né? Aham. Uhum. A gente tirava, descarregava toda a mercadoria dos navios que vinham fora. Eu tava nos caminhões e eu ia pro então, comércio. Era a doca aí, da cidade. Passou a companhia das docas do Pará, ficou pra cá, pra esse lado onde vocês estão vendo aí. Aham. Uhum. Os rebocadores aqui, né? Os guindastes maiores lá na frente, né? Sim. Aí passou pra esse lado, pra essa lateral. E aí aqui ficou a parte histórica. É, isso. Aqui ficou a parte histórica, onde o pessoal vem tirar umas fotos, vem de tarde aqui, que é bacana também. É, e o visual é bonito, é gostoso. Aqui lembra um lugar que eu fui na Argentina, que chama Puerto Madero. Que é mais ou menos assim, né? Que é esse mesmo esquema, era uma doca. Sim. E eles transformaram no lugar histórico. É. Então aí aqui ó, tem as docas. Então lembra como eu tava falando, lembra bastante Porto Madeiro. Sim. Porque em Buenos Aires tem o Rio da Prata, né? E aí é bem parecido mesmo, é o mesmo estilo. Só que aqui, meu amigo, não é na Argentina, aqui é no Brasil, é no Pará. É isso. Olha lá, você não precisa sair do Brasil pra ver um negócio legal assim, ó. É só pegar a motoca, pôr na estrada, rodar um pouquinho. É. Chega logo ali no Pará, olha lá. Aí, galerinha do canal do irmão André, estamos no Ver o Peso. É isso. Feira da América Latina aqui. Olha lá, ó, que beleza. Pensa, peixe com açaí, maniçoba, tudo que tu imaginar, tacacá, tudo tem aqui, velho. E é bom. Acabou de mandar um peixinho com açaí aí. Boa. Deu aquela forrada. Encheu, não encheu? Encheu, é bom e enche bem, viu? É. Mas ó, aqui o pessoal comida aí vai mudando aqui, ó. Vai tendo de tudo. O pessoal dos camelões aqui, bora que é branquinha, né? Vai até lá na beira da Bahia lá. Bora lá. Aí a gente vai dar pra estação das docas. Vou mostrar pro pessoal aí. Ali. Ó, você bateu a foto. Olha lá as docas lá, ó. A gente tava lá, a gente deu a volta e veio pra cá. É isso aí. Por dentro mesmo, pessoal conhecido. Seja bem-vindo. Obrigado. Uma Tijuca bem geladinha, uma boêmia. É. Se eu tomar uma cerveja agora, eu não saio daqui mais. De São Paulo, que quiser vir aqui com a gente, eu passo contato pra vocês. Estamos aí, galera. Não só de São Paulo, como do estado do Brasil. Aí ó, se quiser vir pra cá, comenta o vídeo, eu passo contato no pessoal e a gente se fala. Dá o like aí, se inscreve no canal, ativa a notificação. É isso aí. E eu vou deixar aqui também ó, colocar aqui embaixo em algum lugar o link do canal. Conta do seu canal, o que tem lá? Oi? O que tem no teu canal? O canal é o Eric Viva La Vida, tem umas aventurazinhas que eu faço aqui pelo estado do Pará, pela
área de pescaria, estação de caranguejo, de tudo. E entre outras coisas também, na correria das estradas, encontrando uns amigos. Não tem muito vídeo, que o canal tem pouco tempo, mas aí quem quiser se inscrever no canal, fica à vontade lá para acompanhar lá as aventuras. A Adélia, que viva lá a vida. É isso aí, ó. Vou deixando o link aí embaixo. Aí vocês se inscrevem lá, acompanha. Sempre vai ter umas coisas bacanas aparecendo. Aqui os bombons de castanha, cupuaçu, todos os sabores. Tem de bacuri. O pessoal faz tudinho aqui, ó. Olá. Aqui de madrugada, André, funciona aqui, né? Os barcos de pesca vêm chegando. Aí vem os balanceiros, né? Pra pesar o peixe, pra vender o peixe. Levar para outros bairros, para outras feiras, para outras partes aqui de Belém, do Nideu. O pessoal vem comprar o peixe aqui, né? Aí de madrugada, o fluxo de gente é intenso, cara. É muita gente que vem, só funciona mesmo na madrugada, entendeu? As embarcações chegando. Chegando e pesando o peixe na hora, e embarcando no carro, e levando, e caminhão. É isso aí, ó.